Gêmeos, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início com ela, Dona Maria Padilha. Laroê. Dona Maria Padilha, seja muito bem-vinda à mesa geminiana. Gêmeos, por gentileza, cartas para o signo de Gêmeos, por favor. O que é que temos para Gêmeos? O grande amor. Não necessariamente estaremos falando de amor, não, tá? A carta se chama assim. Ela fala dentre muitas outras coisas. Viagens ou mudanças de vida. Espiritualidade maior. E eu tô gostando disso aqui. Eu tô gostando. Última carta para Gêmeos, por gentileza. Amigo fiel e aliado. O doguinho. Fundo de deck, espiritualidade menor. Vamos lá. Gêmeos. Tem alguém aqui que eu logo de cara eu tô pegando um geminiano ou uma geminiana que tem lá suas responsabilidades. Pode ser uma pessoa casada ou uma pessoa que provê para a família, uma pessoa que carrega nas costas responsabilidade. Ela conhece muito bem o peso dessa palavra, tá? Então aqui a gente já fala muito de alguém maduro emocionalmente, racionalmente falando, é uma pessoa que carrega essa palavra com muita determinação. Luísa, eu sou responsável pela minha família, eu provenho para eles. Ok, a gente já está entendendo que é uma pessoa que carrega isso nas costas. Isso é nítido, tá? E, obviamente, você é visto pelas outras pessoas como uma pessoa extremamente companheira. Tá? Curioso aqui é que alguma coisa pode interferir no bom andamento disso. Porque aqui é alguma coisa que interfere negativamente no andamento bom das coisas. É curioso, porque aqui, mediante a isso, já tem logo uma proatividade de preciso fazer alguma coisa. E pode ser que você aqui já esteja analisando mudanças que você terá que fazer daqui para frente, tá? E aqui podem ser mudanças nas finanças, na forma como você conduz o bom funcionamento das coisas, mediante as pessoas que estão ao seu redor. Tá? Deixa eu ver aqui uma coisa que eu fiquei curiosa. É curioso, porque você lida com uma pessoa, inclusive, tá, que tem o hábito de fazer a mesma coisa do mesmo jeito. E isso não é muito a cara de Gêmeos. Gêmeos é adaptável. Gêmeos, não é à toa que Gêmeos é um signo mutável. Se adapta às novas realidades. É flexível, é mutável. Tá? E aqui pode ser o momento em que você olhe para a situação e você fale, está na hora de mudar de novo. Está na hora de mudar novamente. E está tudo bem, porque aqui é algo que você já sabe fazer com maestria. Tá? Agora, tem uma superação muito grande a partir dessas mudanças que você vai implementar na vida dessa família, no seu cotidiano. Aqui vem uma vitória para vocês, tá? Eu vejo uma vitória. Agora, vem muita coisa mudando os eixos aqui. E vai ser mudança para melhor, tá? Mudanças para melhor. Gratidão, universo. Vamos lá? Frase de ativação? Frase de ativação. Escrevam aí nos comentários. Tenho prosperidade. Simples assim. Amém. Tenho prosperidade.
Quem puder já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber as notificações toda vez que sair vídeo aqui no Fogueira Cigana, você já vai saber, tá bom? Tá bom então. E ó, aqui no primeiro comentário tem links fixados, tá? Inclusive tem o canal da minha irmã que é só para gêmeos, ó, uma delícia. Vai lá, se inscreve. Taverna Tarô Gêmeos, link aqui abaixo, tá bom? Tá bom então. Primeiro comentário fixado. Vamos lá, seguindo a leitura, que mais? Para gêmeos, por favor. 4 cartas, gêmeos, por gentileza. A fuga. A teia. O bilhete. A viela. Fundo de deck, o segredo. Meu Deus, gêmeos. Tem alguma coisa sufocando vocês. E pode ser aqui alguma coisa que vocês guardam profundamente e que vocês, aparentemente aqui, tá, gente? Parece que alguém pensa da seguinte forma: eu não posso falar isso para ninguém. Seja lá o que for. Aqui tem uma vontade de falar, de conversar, mas ao mesmo tempo gira ao redor de vocês, ou na cabecinha de vocês aqui, uma certa confusão quanto a isso. Ao mesmo tempo que eu quero, eu sei que não devo. E que pode ser aqui um momento de você refletir sobre isso, tá? Porque tem alguma coisa que tá para ser finalizada nessa história toda. Pode ser um segredo que você guarde a 7 chaves aqui. Isso já não é a primeira vez que sai para esse geminiano ou para essa geminiana. Eu não sei se essa pessoa, que é o real dono ou a real dona dessa leitura, assistiu a outra leitura que eu fiz já há um ano atrás, falou bastante sobre isso. Há meses atrás, eu não sei ao certo. Mas aqui é alguém que guarda alguma coisa para si e que pode ser um peso guardar isso. Tá? É algo que você queria botar para fora. E isso causa muita confusão na tua vida. Tá? Eu vejo uma pessoa confusa mediante a isso. Às vezes carrega um peso muito grande. Ter que levar isso adiante. Por isso que tem muito uma vontade, até eu escuto até um grito. Parece que uma pessoa quer gritar para falar uma verdade aqui. É algo que você tranca 7 chaves, tá? Não necessariamente o segredo é seu, pode ser de uma pessoa a quem confessou algo para você. Pode ser também, tá? E você sabe que aquilo não é teu, então eu não posso falar. E Gêmeos, né? Gêmeos é justamente Mercúrio. Mercúrio é a comunicação. Eu quero falar, mas tem algo sufocando essa pessoa. Esse é o grande obstáculo. Eu não consigo falar. Olha, para essa pessoa aqui, alguma coisa, uma grande confusão aqui, alguma coisa que estava meio que nebulosa de até mesmo ter um bom entendimento, aqui isso vai ser finalizado. Porque alguém aqui precisa encontrar uma maneira inteligente, e isso é com vocês mesmos, vocês são inteligentes por demais. Alguém aqui vai achar uma maneira muito inteligente de finalizar essa confusão mental aqui. Algo que estava te impedindo.
tá? Vocês primeiro precisam resolver alguma questão. E aí sim é a hora de botar a boca no trombone, falar o que tem que ser falado aqui, para que os seus caminhos se abram. Porque nada vai fluir enquanto esse segredo fizer parte da tua vida. Tá na hora de botar para fora. Sabe, Gêmeos? Se cabe aqui para alguém, tá? A solução seria uma terapia. Porque na terapia, eu sei porque eu sou terapeuta, tá? Eu sou psicóloga. Quando a gente tem uma formação de psicologia, a gente tem uma questão muito forte quanto ao sigilo, que faz parte da nossa ética profissional. Infelizmente, não estou atendendo no momento, mas recomendo. A terapia é uma forma de você lidar com isso. Por quê, Luísa? Porque o sigilo faz parte. E mesmo que você não possa falar para muitas pessoas o que você quer botar para fora, mas a terapia serve para isso. É uma válvula de escape naquele momento desafiador. Fica a dica, tá bom? Tá bom, então. O que mais para Gêmeos? Gêmeos, por favor. O Cavaleiro. E aqui são 3, né? É um trio. Opa! Os Caminhos. O Navio. A Lua. A Chave. E aí eu gostei. A Âncora. Uhum. As Nuvens. Última carta para Gêmeos. A Árvore. Caramba, eu tô gostando bastante disso aqui. Fundo de deck, o Sol. Melhor impossível, né? E o que me chamou bastante atenção nessa leitura foi essa chave que essa menina Árpia, né? Essa menina Árpia está segurando na mãozinha uma pequenina chave que pode abrir esse segredo aqui. E aí ficou muito interessante. Aqui tem uma pegada de Sherlock Holmes. Inteligência, né? É o ponto-chave dos geminianos. Todo mundo sabe aqui que eu enalteço bastante esse quesito. Primeiro que é algo que me atrai bastante, né? A inteligência geminiana. E segundo que aqui são complementos. Aqui é um grande enigma, essa caixa aqui, ó. Ela tem várias fechaduras, mas só existe uma chave. E ela é pequenina, tá na mão dessa Árpia. A ver, tá? Porque aqui eu tô gostando, hein? Aqui eu tô gostando. Aqui a gente tem a faca e o queijo na mão. Interessante, porque tem alguma coisa aqui, para esse geminiano, essa geminiana, para quem eu tô me conectando, é uma pessoa que vai tomar uma decisão na vida, principalmente ligada a apegos, a ideias, a pensamentos, alguma coisa, ó, de novo, tá vendo? Alguma coisa no teu mental tá te aprisionando, me impede de agir, me impede de fazer as coisas, ó. E podem ser apenas bloqueios mentais. Quando a gente bota na cabeça uma coisa, às vezes ninguém falou nada daquilo pra gente, mas a gente já toma aquilo como uma verdade absoluta. Valores, apego às ideias, apego a valores. Às vezes valores até mesmo, ó, apego à família. Né? Não posso decepcionar minha família. Mas até que preço isso aí condiz com a tua realidade? Porque aqui tem um apego muito grande.
E tá na hora de soltar. Tá na hora de soltar, Gêmeos. Porque aqui parece que você se sente um pouco presa a essas pessoas ou a essa condição, tá? Tem uma coisa que quer romper aqui. E pode ser que a verdade venha para você dissipando uma certa confusão que está na sua cabeça para decidir o melhor para ti. Porque quando a clareza se faz e você vê que aqueles apegos são só mentais e que nada está te prendendo, aí sim é hora de agir. Aqui tem uma pessoa correndo atrás do tempo perdido. É a verdade que vai ser mostrada para vocês de que agora eu posso fluir. E aqui a gente tem um eclipse. E o primeiro eclipse tá para acontecer, dia 14 de março. Se eu não me engano, o primeiro eclipse de 2025 será um eclipse lunar. Tá? Então, tudo aquilo que estava muito nebuloso para você conseguir ver, tem uma névoa grande aqui, ó. Eu não consigo ver, eu me sinto confusa quanto a alguma situação. Você não mais sentirá, porque aqui tem uma coisa que vai ser dissipada. Essa nebulosidade em ver as coisas, as questões que estão envolvendo esse geminiano, essa geminiana. Vem aqui a clareza para vocês decidirem algo, decidir com sucesso, para destravar um grande enigma na tua vida. Agora eu entendi, Luísa. Agora eu destravei. Olha a chave e o enigma aqui. Vocês vão conseguir, tá? Alguma coisa vocês vão conseguir destravar na vida de vocês. Ô, Pai, gratidão, universo. Vamos lá? Frase de ativação. Escrevam aí, geminianos. Vamos lá. Frase de ativação. Sou prosperidade. Sou prosperidade. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.